antigo convento dos Edenetes foi retomado pelos salteadores. Eles vão chamar um soldado se virem você. O que está acontecendo aqui? Thank you.
Foi reocupado pelos salteadores. Se você for tomar de volta, tenha cuidado com os alarmes. Thank you.
Silêncio! Você já era mesmo! Estão com seus melhores combatentes lá, então prepare-se. Thank you.